mostrar pra vocês que nós temos todas as cores das Lander. Gente, olha isso. Dá pra escolher a cor aqui. Olha, temos a vermelha, que tá incrível. Vermelha tem, né, seu diferencial. A azul também, que esse azul tá lindo demais. Essa verde militar, gente, se eu pudesse escolher, eu escolheria ela, sério. É muito bonita. Tô apaixonada nessa cor. Os adesivos também mudam, tá? E a cinza, essa cinza também, olha isso. Eu realmente sou suspeita a falar, mas olha isso. Que visão maravilhosa.